Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades nas áreas de teatro, música, literatura e audiovisual para você. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, por meio do seu núcleo de audiovisual. Confira o que vem por aí no programa em ponto de hoje. Você assiste agora ao quadro Bela Vida, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a TV Mundo Maior de Guarulhos. Assista agora a Dica Literária, parceria do Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupã Shopping Bazar está de cara nova. Tupã Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupã Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupã Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupã Shopping Bazar, muito mais por muito menos. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272. Madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. Yeah! Estamos de volta com o programa em ponto no seu segundo bloco. E você assiste agora o quadro Dando as Letras, parceria do Grupo Ágape de Teatro com o compositor e cantor Alan Dias Castro e também com o produtor Guilherme G, do Rio de Janeiro. Mais informações pelo site www.dandoasletras.com.br. Assista agora ao quadro Trabalho de Mesa, mais uma grande parceria do Grupo Ágape de Teatro, dessa vez com a equipe teatral Confins Artísticos de Brasília. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais.
SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupan Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupan Shopping Bazar, muito mais por muito menos. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Terceiro bloco do programa Em Ponto e você assiste agora ao quadro Evolucine, parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Assista agora a mais um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e com a Associação Cultural Quinofórum de São Paulo. E chegamos ao final de mais um programa Em Ponto. Lembrando que o programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, por meio do seu núcleo de audiovisual. Espero você no próximo programa Em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade, Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. A Tupan Shopping Bazar está de cara nova. Tupan Shopping Variedades, ferramentas, brinquedos e utilidades domésticas. Tupan Shopping Confecções, camisetas, gola polo, acessórios, calças, botinas country, chapéus e bonés. Tupan Shopping Serviços, correspondente bancário, xerox, plastificação e recargas para celulares.
Tupã Shopping Bazar, Rua Iporã 552, defronte à Rodoviária Velha. Telefone 3496-4740. Tupã Shopping Bazar. Muito mais por muito menos. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!